jogou as cartas lindas que a dona coruja trouxe. E essa aqui talvez seja sua. Sabe de quem é? Esta carta é da Kiara Silva Chaves. É, Kiara, você que é de São Paulo. E a Kiara diz assim: pessoal do quintal, amo vocês. Obrigado, Kiara. Olhem meu desenho. Eu olhei e vou mostrar. Tadá! Olha o desenho da Kiara, que lindo. Minha irmã Doroteia, eu, o Osório e eu acho que a própria Kiara numa linda festa com bandeirolas. Puxa, muito obrigado. Cada vez que vocês mandam uma carta, é uma festa no quintal. Espero a sua.